Que o céu é um lugar gostoso? Será que lá vamos tocar harpas ou sentar em nuvens? Veja como as pessoas imaginam o céu ou o paraíso. Melhor que aqui. Maravilhoso. Com certeza bem melhor que aqui. Céu? Existe. Ah, deve ser um lugar gostoso de ficar. Não dá pra responder, mas que existe, existe. A casa está cheia de anjos. Nós estamos na presença do grande e maravilhoso Deus. Aqui é o Santo Monte, aí é o Santo Monte, porque Deus está. Vamos louvá-lo. Nos reunimos no Santo Monte Boas-vindas para todos que estão presentes neste santo e bom lugar. E queremos abrir a palavra de Deus, mas como sempre, mais uma vez, queremos pedir a presença dele conosco. Pai nosso, aqui estamos para falar de coisas divinas, para ouvir as tuas palavras, não as palavras do homem. Abençoe cada pessoa que está neste lugar, nestes salões, em muitas partes do mundo. Pai, ajuda para que cada um possa abrir o seu coração para ouvir a tua voz. Abençoe o velho pregador, para que ele não possa chamar atenção a si, mas que possa abrir a tua palavra e deixar a tua mensagem passar por ele para os ouvintes. Pedimos isso em nome de Jesus. Amém.
Eu li a história de um menino que fez uma redação. A professora na escola pediu que ele escrevesse algumas palavras de como seria o céu. E ele escreveu essas palavras. Ele disse: o céu tem 3 andares e 1 porão. Os 2 primeiros andares são as nuvens. Deus mora nos primeiros 2 andares e o Papai Noel, com seu trenó e brinquedos, estão no 3º andar e os anjos dormem no porão. As casas são feitas de pão de ló e os rios têm cores diferentes, vermelhos, azul, cor-de-rosa, verde, alaranjado. E isso é tudo. Essa foi a ideia de uma criança. Mas às vezes eu não sei se os adultos têm uma ideia mais clara. Muitas pessoas estão totalmente cheias de confusão sobre o céu. Eu tenho ouvido muitas pregações e depois de ouvir a pregação eu pensei, acho que não quero ir lá. Porque a descrição que eu ouço não é uma coisa que me apela. Falam que nós vamos estar lá no céu sem corpos, espíritos voando no espaço. Eu não sei se eu quero ser assim. Nós vamos fazer nada lá durante a eternidade. Eu ouvi um pregador disse que nós vamos só tocar a harpa dia e noite, ano após ano, milênio após milênio. Tocar a harpa e tocar a harpa mais, até que estamos totalmente enjoados de tocar a harpa. Agora, eu gosto de música de harpa, mas eu creio que eu gostaria de ouvir alguns outros instrumentos também, não é? Eu não creio que eu gostaria de passar toda a eternidade não fazendo nada. Temos outras ideias sobre o céu que são tão confusas que muitas pessoas não sabem qual é os contos de fada e qual é a realidade. Dizem que quando chegamos ao paraíso, vamos descansar bastante. Descansar e depois descansar mais e depois descansar mais ainda. Agora, eu gosto de descansar quando estou cansado. Mas eu não tenho muita oportunidade de férias. Mas quando tirar férias, os primeiros dias posso descansar bastante. Mas depois de 1 ou 2 dias, sabe o que acontece? Eu começo a ficar cansado de descansar. Eu começo a desejar fazer alguma coisa. Será que o paraíso é assim? Será que não vamos fazer nada, nada, nada? Será que vamos ficar tão cansados de fazer nada que vamos desejar voltar para a terra? O que será o paraíso que Deus nos prometeu? A coisa importante é que não importa o que eu penso. E não importa o que você pensa. Nós prometemos aqui já algumas noites atrás, e quero sempre dar ênfase a este ponto, que não é minha opinião que vale. Se Deus quer que eu precise tocar uma harpa durante a eternidade, o que eu posso fazer? Não é? Se Deus quer que eu vou para um lugar onde não vou fazer nada, eu não posso fazer nada. Eu preciso só aceitar. Mas nós queremos saber hoje à noite o que é que a Bíblia nos fala deste assunto. É assim mesmo? Nós vamos para a maior autoridade de todo o universo. Jesus Cristo fez uma promessa. E Jesus Cristo foi acusado de muitas coisas, mas nunca foi acusado de falta de sinceridade e nunca foi acusado, nem pelos inimigos, de exagerar ou de mentir. E ele fez uma promessa para nós que é uma promessa maravilhosa. Vamos ler a promessa, muito simples. Ele disse: não se turbe o vosso coração, credes em Deus, crede também em mim. Na casa do meu pai há muitas moradas.
Se assim não fora, eu vou-lo teria dito, pois vou preparar-vos lugar. E quando eu vos for e vos preparar lugar, voltarei e vos receberei para mim mesmo, para que onde eu estou, estejais vós também. Essa promessa de João 14, 1 a 3, nos fala que Jesus vai preparar, um lugar. Que tipo de lugar? Um lugar real. Ele vai construir casas para nós, disse ele. Há muitas moradas. Ele tem alguns planos para nós, que ao abrir as escrituras, como nós falamos, um pouco aqui, um pouco ali, regra sobre regra, mandamento sobre mandamento, nós vamos descobrir as maravilhas dessa promessa. Abraão falou do paraíso que Deus está preparando. No livro de Hebreus, nós temos as palavras a respeito de Abraão. Disse, porque, falando de Abraão, porque aguardava a cidade que tem fundamentos, da qual Deus é o arquiteto e o edificador. Jesus disse que o paraíso é um lugar, e o livro de Hebreus disse que Abraão esperava uma cidade que tem fundamentos. Se tem fundamentos, parece uma coisa muito real, não é? Não somente fundamentos, mas tem um arquiteto. Não é um lugar misterioso de fantasmas. É um lugar que tem fundamentos, tem um arquiteto e tem um edificador. Eu gosto de visitar a cidade de Brasília. Eu penso no homem que sonhou em construir essa cidade, Juscelino Kubitschek. A cidade tinha um plano, Oscar Niemeyer, o grande arquiteto. O paraíso tem um edificador. O paraíso tem um arquiteto que está planejando este lugar para nós. E que tipo de pessoas encontraremos lá? Seremos fantasmas? Seremos somente espíritos sem corpos, sem cabeça, sem olhos, sem boca? Estaremos só voando? Seremos só um pouco de ar? Vamos ver o que a Bíblia disse. A Bíblia fala muito claro sobre isso. Fala de Cristo Jesus, disse, o qual transformará o nosso corpo de humilhação para ser igual ao corpo da sua glória. Vamos manter este texto, se podemos voltar mais uma vez. Vamos olhar essas palavras, porque são tão preciosas. Este corpo, ele disse, de humilhação. Por que este corpo é de humilhação? Porque este corpo, depois de 6000 anos do pecado neste mundo, este corpo não é mais um corpo perfeito. Este corpo está sujeito a dores de cabeça, e dor de dente, e dor de barriga, e dor aqui, e dor ali, não é? E resfriado, e cansaço, é o corpo de humilhação. Quando nós nascemos, já começamos a morrer, envelhecer. Mas ele vai transformar este corpo, que eu queria que fosse bem mais bonito. Ele vai pegar este corpo. Eu tenho dito muitas vezes, pessoas perguntam, você tem programa de televisão, por que não tem programa de rádio? Eu disse, não tenho voz para o rádio. E eles me falam, mas você tem uma cara perfeita para rádio. Mas ele vai pegar este corpo de humilhação, não é? E o que, que ele vai fazer? Ele vai transformar para ser igual ao corpo da sua glória. Como era este corpo? Vamos continuar a ler. Ele vai, segundo a eficácia do poder que ele tem de até subordinar a si todas as coisas, Filipenses 3:21. Um dia eu estava na minha casa e ouvia a campainha tocar. Abri a porta, tinha dois homens com pastas e disseram, nós queremos estudar a Bíblia contigo. Disse, muito bem, gosto de estudar a Bíblia, pode entrar. Sentamos e um abriu a pasta, tirou um livro verde. Eu disse, esta é a Bíblia?
Sim, não, mas esse livro fala da Bíblia. Não, mas eu queria estudar a Bíblia. O senhor pode guardar esse livro? Ele guardou, tirou um livro azul. Disse, esta é a Bíblia agora? Sim, não, mas um bom livro que fala da Bíblia. Disse, mas eu queria estudar a Bíblia. Ele guardou o livro azul e tirou um livro vermelho. Ele disse, agora é a Bíblia. Disse, não, mas é um livro tão bom, eu gostaria de ler para o senhor. Disse, então pode ler. E ele abriu a Bíblia e disse, quando Jesus ressuscitou, ele deixou o corpo no túmulo e foi somente seu espírito que ressuscitou. Eu disse, espera aí, se você não tem a Bíblia, eu tenho. E nós vamos ver o que a Bíblia disse. Que tipo de corpo Jesus teve depois da sua ressurreição? Quando Jesus surgiu daquele túmulo do jardim lá perto de Jerusalém, ele não deixou o seu corpo lá no túmulo, não deixou nenhum osso lá dentro. A sua ressurreição foi completa. A Bíblia nos indica claramente quantas vezes eu tenho entrado neste túmulo e olhado ao lugar onde Jesus ficava quando estava morto. Não tem esqueleto, não tem ossos. Jesus ressuscitou completamente. Ele saiu glorioso, vitorioso sobre a morte. E nós, na semana que vem, vamos ver a importância desta ressurreição completa. Jesus depois apareceu aos seus discípulos. E a Bíblia diz que os seus discípulos não acreditavam que ele havia ressurgido corporalmente. Eu não sei se eles leram aquele livro vermelho que disse isso, mas eles pensavam da mesma maneira. Disse, eles, porém, surpresos e atemorizados, acreditavam estarem vendo um espírito. É isso que eles acreditavam, mas Jesus imediatamente corrigiu isso. O que aconteceu? Mas ele lhes disse, por que estáis perturbados? Por que sobem dúvidas ao vosso coração? Vede as minhas mãos e os meus pés, que sou eu mesmo. Apalpai-me e verificai, porque um espírito não tem carne nem ossos, como vedes que eu tenho. Então lhe apresentaram um pedaço de peixe assado, e a Bíblia diz que ele comeu o peixe. Se ele não tivesse corpo, o peixe teria caído no chão, não é? Mas não aconteceu. O seu corpo aceitou o peixe, porque era corpo, não era espírito, ele era real. Ele tinha um corpo real. E Paulo disse que quando nós vamos para o céu, vamos ter um corpo igual ao corpo dele. Um corpo glorioso. Um corpo perfeito que nunca mais estará sujeito a cansaço, nem doença, nem todas as outras coisas que sentimos neste mundo. Jesus ressurgiu com corpo perfeito e a Bíblia diz que nós vamos ter um corpo igual. Tomé teve dificuldade em acreditar isso, não é? Ele disse, se não lhe tocar, se não colocar a minha mão no teu lado, eu não posso acreditar. E temos muitas pessoas hoje como Tomé, que têm dificuldades em crer, mas precisamos aceitar. Agora, queremos fazer outra pergunta. Vamos nos conhecer no céu? Vamos nos conhecer uns aos outros? A Bíblia também é clara sobre isso. Nós vamos ler um texto, mas antes disso eu quero contar uma coisa que eu li esses dias. Nos tempos passados, havia um grande pregador chamado Alexandre White. E uma noite ele acordou à meia-noite e sua esposa Maria estava chorando. Disse, que há, Maria? Por que choras? Ah, ela disse, Alexandre, estou tão triste. As pessoas da igreja me falaram que quando chegamos no céu, não vamos nos conhecer uns aos outros. Alexandre, eles estão certos? Não vamos nos conhecer uns aos outros quando chegamos ao paraíso?
E Alexandre disse: Maria, não choras. Me diga uma coisa, Maria. Você acha que quando chegamos ao paraíso vamos ser mais ignorantes do que somos agora? Você acha que vamos ser mais idiotas lá do que somos aqui? De jeito nenhum, vamos ter mais conhecimento, não menos. É claro que vamos nos conhecer. Quando chegamos ao paraíso, eu quero procurar certas pessoas. Claro que eu quero procurar Jesus em primeiro lugar. Ele é meu melhor amigo e eu espero que ele seja o seu maior amigo. Eu quero procurar certas pessoas. Eu quero procurar um homem chamado Jonas. A Bíblia disse que ele teve um passeio de submarino no Velho Testamento. Eu gostaria que ele me contasse como foi, não é? Eu gostaria de procurar o Paulo e ouvir as experiências dele, ou como ele cantou hinos na cadeia com seu companheiro. Eu quero procurar outras pessoas. Eu vou procurar a minha mãe. Minha mãe foi a melhor mãe de qualquer mãe que existiu nessa terra. E eu sinto muito falta dela. Eu vou procurar. Eu tenho muitas pessoas que eu quero procurar. E será que eu vou conhecer essas pessoas? O que disse a Bíblia? Não importa o que eu penso, eu quero saber o que a Bíblia disse sobre este assunto. E abrimos a Bíblia diz: porque agora vemos como em espelho, obscuramente. Agora não podemos ver muito bem, mas então veremos face a face. Agora conheço em parte, então conhecerei como também sou conhecido. 1 Coríntios 13, 12. Agora eu conheço em parte, eu conheço pessoas, mas não conheço tão bem. Mas lá nós vamos nos conhecer totalmente. Nós vamos conhecer como também somos conhecidos. Como é que nós conhecemos as pessoas agora? Conhecemos as pessoas pela fisionomia, não é? Pela face. Mas as faces mudam com a idade. Eu estava no estado de Wisconsin fazendo uma série, estava à porta apertando a mão das pessoas e chegou um homem barbudo e disse: se lembra de mim? Se acha que não. Não conhece o senhor. Ele disse: olha mais perto. Ele deu um sorriso. E atrás da barba eu vi o brilho nos seus olhos. E disse: ah, eu sei quem é. É um amigo da infância. Mesmo que o rosto mudou, ainda deu para conhecer. Nós vamos conhecer como somos conhecidos. Como somos conhecidos? Pela voz. Eu não preciso me identificar para meus amigos quando eu falo no telefone. Em 1958, eu trabalhava no estado de Santa Catarina. Eu tinha um colega de trabalho e ele tinha uma menina pequena e eu também tinha uma menina pequena. Nós nos separamos e muitos anos nós não nos vimos. Passaram uns 30 anos, a filha dele já de mais de 30 anos, a minha filha já de 30 anos, eu vim para São Paulo e alguém me disse: seu amigo, senhor pastor Schmidt, está nessa cidade. E ele tem telefone. Eu liguei o telefone dele e uma senhora atendeu o telefone. Era sua filha Lillian, que era menina naquele tempo. Eu disse: pastor Schmidt está em casa. E eu ouvi ela dizer: papai, papai, pastor Feierabend está na linha e quer falar consigo. Como ela sabia? Depois de tantos anos, ela reconheceu o sotaque, certamente, não é? Quem com sotaque americano seria chamado e reconheceu a voz? Nós vamos conhecer como somos conhecidos. Quando trabalhava em Santa Catarina, eu tinha um escritório no segundo andar. E tinha uma escada subindo. Qualquer pessoa que me visitava teve que subir a escada. E muitas vezes eu sabia, antes de chegar lá, quem estava subindo, só pela maneira de subir a escada.
minha secretária, Tracy, que está aqui conosco, naquele tempo estava muito pequena, menor do que agora, e ela ainda é pequena. E como sempre, sempre corria. E quando ela subia a escada, parece que os passos não, os pés não tocavam na escada. Ela corria, ninguém corria assim, eu sei quem está chegando. O pastor da igreja era uma pessoa mais idosa, ele pisava com passos firmes subindo. Disse, eu sei quem está subindo. Nós vamos conhecer da mesma maneira que estamos sendo conhecidos. A Bíblia fala coisas tão maravilhosas. João teve um privilégio. Deus deu para ele um telescópio profético, para ele ver a cidade que Deus está preparando para nós. E ele teve o privilégio de ver, e ele nos dá uma descrição de como é aquela cidade. E ele, descrevendo a cidade, disse, a cidade é quadrangular, de comprimento e largura iguais, e mediu a cidade com a vara até 12.000 estádios. O seu comprimento, largura e altura são iguais. Apocalipse 21:16. Não somente sabemos muitos detalhes dessa cidade, mas nós sabemos as medidas. Nós sabemos o tamanho da cidade. Nós podemos usar essas medidas dos tempos bíblicos e aplicar para nossas medidas e saber como será essa cidade. E será uma cidade grande, muito maior do que qualquer pessoa poderia pensar. Será uma extensão maravilhosa. Às vezes eu ouço pessoas perguntar, será que há lugar para todos? Eu conheço a cidade de Nova York. Tenho andado muito lá. É uma cidade muito grande, mas a cidade celestial será maior. Sabe qual é a cidade maior que eu conheço? É o mesmo que vocês conhecem, a cidade de São Paulo. Que metrópolis. Que coisa ver de helicóptero. Eu tenho andado de helicóptero vendo a cidade. Eu vivi alguns anos na cidade de Rio de Janeiro. Todas essas cidades são pequenas em comparação com a cidade que Deus está construindo para nós. Porque nós temos as medidas no livro de Apocalipse. Podemos saber exatamente qual é o tamanho dessa cidade. Terá um perímetro de 2.400 quilômetros. O que quer dizer isso? Que se é quadrado, como a Bíblia disse, terá 600 quilômetros por 600 quilômetros. Assim será a cidade. Se São Paulo começasse a crescer e crescer até atingir Rio de Janeiro, e tudo se fizesse uma cidade, ainda teríamos uma cidade menor do que a Nova Jerusalém que Deus está preparando para nós. E quando as pessoas me perguntam, será que terá lugar para todos lá? Eu começo a fazer um pequeno cálculo. Eu calculei que se cada um tivesse 9 metros quadrados para dormir, 9 metros quadrados, quando contamos, porque terá altura igual à largura, seria possivelmente bastante espaço. Muitas vezes nessas cidades nós vivemos em apartamentos e às vezes nem apartamentos, eu chamo de apertamentos, porque são tão pequenos. Mas se nós deixássemos 9 metros quadrados, teria lugar nessa cidade para 99 bilhões de pessoas. Este mundo agora tem 6 bilhões. Mas lá teria lugar para 99 bilhões e ainda tem lugar fora da cidade. Porque nós vamos aprender na semana que vem que não é só a cidade, mas será uma terra, o mundo inteiro será habitado. Jesus não disse que os justos herderão uma estrela, ele disse que os justos herderão a terra. Deus vai renovar essa terra para nós viver, para ser a nossa habitação e haverá lugar para todos. Não precisamos ter medo.
Um amigo meu recentemente construiu uma casa. Eu fiquei com bastante ciúmes, porque em toda a minha vida eu nunca consegui construir uma casa que eu queria. A maior parte do tempo tenho vivido em casas e apartamentos alugados. E justamente quando estou confortável, o dono disse: preciso do apartamento, preciso sair. Ou vem um chamado para eu trabalhar em outro lugar. Eu vi ele construir a casa exatamente como ele queria. Eu fiquei contente em ler que a Bíblia disse que isso vai acontecer. Um dia eu vou construir uma casa. Eu vou construir a casa e não vai faltar material, não vai faltar dinheiro, eu não vou precisar de me depender de orçamento, porque lá teremos tudo o que precisamos. Algumas pessoas acham que no paraíso vamos só ficar fazendo nada. Não, vamos estar muito ocupados. A Bíblia diz em primeiro lugar que vamos servir a Deus dia e noite. Vamos trabalhar bastante. Alguém me disse uma vez: se preciso trabalhar lá, eu não vou. Estou cansado de trabalhar aqui. Mas sabe, o problema com o trabalho é o cansaço e fazer trabalhos que não gostamos. Nós vamos fazer muitos trabalhos diferentes lá. Vamos ler o que disse o livro de Isaías falando deste assunto. Falando do povo no paraíso, disse: eles edificarão casas e nelas habitarão. Plantarão vinhas e comerão o seu fruto. Não edificarão para outros habitam, não plantarão para que outros comam. Porque longevidade do meu povo será como a da árvore, e meus eleitos desfrutarão de todas as obras das suas próprias mãos. Nós vamos construir casas. Eu tenho um amigo que constrói casas lindas. E um dia ele convidou minha esposa e eu jantar na casa dele. Eu disse: olha, ele deve ter uma casa muito bonita. Mas não foi, foi um apartamento em cima de uma escada. Ele construía casas para outros, mas ele não podia viver numa dessas casas. Mas a Bíblia diz: nós vamos plantar, nós vamos construir e nós vamos habitar. E além disso, disse que vamos plantar. Eu sei muito bem algumas coisas que eu vou plantar no meu quintal, porque eu fico com saudades do Brasil. O Brasil tem os melhores frutos do mundo. Eu tenho certeza que no meu quintal eu vou plantar mamão papaya. Eu fico com saudades quando estou fora do Brasil. Eu tenho certeza também que vou ter mangos, porque são maravilhosos. E muitas coisas maravilhosas. Vamos plantar. Vamos ter todas as coisas boas. Sabe, nessa terra, às vezes as coisas não são assim. Quando eu cresci nas pradarias de Saskatchewan, no Canadá, era o tempo difícil, nos anos 30. E vivemos com minha avó. E ela tinha um pé de ameixas muito doces, mas nós não podíamos comer porque faltava dinheiro. Ela estava criando as ameixas para vender. Ela criava galinhas, mas ela disse: não pode comer os ovos porque precisamos vender. Mas ela disse: se a galinha rachar um ovo, pode comer ovo rachado. Eu orava para as galinhas rachar mais ovos, sabe? E ele disse no pé de ameixas, disse: as ameixas que estão na árvore não podem apanhar, mas quando vem um vento e as ameixas caem no chão, pode comer as ameixas que caem. Eu ficava contente quando havia vento, mas às vezes tivemos muitos dias de calma e as ameixas não caíam. Eu descobri que não precisava de vento. Se eu pegasse o tronco da árvore e sacudisse certo, também caíam as ameixas. Mas nós vamos plantar não para vender para outros, nós vamos plantar tudo que nós gostamos e nós vamos comer o produto que plantamos. Essa é a promessa de Deus. Eu creio que lá as coisas que plantamos, verduras e frutas e todas as coisas, serão até melhor do que aqui.
mas vamos continuar com as promessas. Então se abrirão os olhos dos cegos e desimpedirão os ouvidos dos surdos. Os coxos saltarão como servos e a língua dos mudos cantará. Pois águas arrebentarão no deserto e ribeiros no ermo. Eu estava pregando na cidade de Vancouver e tinha muitas pessoas surdas. E havia alguém para traduzir com eles. Traduzia com as mãos, eles não podiam ouvir. E nessa série tivemos música maravilhosa, como temos tido aqui. E o tradutor traduzia música com as mãos. Como pode traduzir harmonias lindas com os dedos, não é? Coitados, um dia eles vão ouvir. Eu tive um colega no colégio que era cego. E quando estudávamos, eu lia os livros para ele. E um dia estava lendo para ele uma descrição de um pôr do sol lindo. Ele disse, eu não entendo como é o pôr do sol. Eu disse, tem muitas cores, tem vermelho. Ele disse, o que é vermelho? Como pode explicar vermelho para uma pessoa que nunca viu nada? Um dia ele verá todas as belezas das coisas que Deus faz. E Deus vai nos dar saúde perfeita. Nunca mais teremos doença. Isaías 33, 24 disse, nenhum morador de Jerusalém dirá, estou doente, porque ao povo que habita nela, perdoar-se-lhe-á a sua iniquidade. Um dia eu estava pregando e havia alguns médicos, mas eu havia esquecido. Eu disse, graças a Deus, não vamos ter médicos na cidade de Deus. E um médico se ofendeu, disse, pastor, e levantou a mão, eu vou estar lá. Eu disse, desculpe, eu errei. Sim, vai haver muitos médicos lá, mas disse, doutor, o senhor estará lá, mas o senhor estará desempregado. E ele olhou para mim e disse, o senhor também, pastor. E ele tinha muita razão, não é? Não vamos ter doença mais, que maravilha. Nunca vamos ir para o hospital visitar um doente. Nunca vamos ter nossos membros da família ficando doente. Nunca vamos sentir a dor. E nunca mais vamos precisar levar pessoas para o cemitério, os corpos. Não mais doença, nunca mais, vai acabar para todo sempre. E sabe que a Bíblia disse que nós não vamos envelhecer lá. Nos últimos anos, visitando meus parentes, parece que todos estão ficando velhos, menos eu. Eu vejo eles ficando cada vez mais fracos, a velhice é cruel. Sabe que eu estou contente que lá no paraíso, eu não vou mais para o dentista. Vocês gostam de ir para o dentista? Não, eu gosto muito do dentista, é um homem bom, não é? Mas quando ele fala, abre a boca, ele começa a colocar esses aparelhos na minha boca e começa a dar essa chiada, eu posso dizer que eu não gosto. Eu vou estar contente quando não preciso mais ir para visitar o médico nunca mais. Uma família do Canadá morava na roça, muito longe da cidade, e as crianças estavam crescendo, e o pai disse, não é justo, eles nunca contemplaram uma cidade grande. Eu vou levar eles numa viagem de férias e eles vão ver a cidade. Eles chegaram na cidade e as crianças estavam olhando tudo, os prédios altos, o trânsito, mas que coisa, quantas maravilhas. Eles entraram nessas lojas grandes que vendem tudo no shopping center. Entraram lá e a mãe foi para a seção de roupas femininas e ela ficou encantada e se perdeu lá. E o pai, enquanto esperava a mãe, levou os filhos para ver outras coisas. E eles olharam e lá eles viram, eles contemplaram uma porta estranha. Uma porta feita de metal. E os filhos perguntaram, que é essa porta? E o pai disse, eu não sei, mas neste momento uma velhinha aproximou-se. E chegou perto da porta. E eles viram que tinha os botões lá para apertar. E ela apertou um botão lá. E ficou claro. E ela entrou na porta.
E depois a porta fechou atrás dela. E os filhos disseram: papai, o que ela está fazendo nessa caixa? E pai disse: eu não sei. Deve ser qualquer tratamento. Eu não sei o que ela está fazendo lá dentro. Mas papai, quanto tempo ela vai ficar nessa caixa? Ele disse: vamos observar. E eles olharam em cima da porta uns números. E os números começaram a mudar. De zero para um, depois dois, depois três e depois quatro. E os filhos dizem: que números são esses, papai? Disse: eu não sei, eu acho que deve ser a temperatura para o tratamento que ela está recebendo. E depois ficou lá um tempo e os números começaram a descer. 3, 2, 1, 0. Disse: está esfriando lá dentro agora. Quem sabe ela vai sair. E neste momento a porta se abriu. E quando a porta abriu, ficaram olhando. E uma linda jovem saiu da porta. E o pai disse: filhos, busca mamãe, precisamos colocar ela nessa caixa um pouco. Não é bom saber que Deus vai nos dar a juventude outra vez? Como eu gostaria de ter uma caixa que eu pudesse entrar como velho e sair jovem. Mas quando Jesus chegar, é isso que Ele vai fazer para todos nós. A Bíblia nos promete tantas coisas. E disse aqui que o lobo habitará como cordeiro, e o leopardo se deitará junto com o cabrito, ao cabrito. O bezerro, o leão novo e o animal cevado andarão juntos, e um menino pequeno os guiará. Que maravilha! Eu gosto tanto de animais. Eu gosto de ter um cachorro de estimação. Mas quando chego ao paraíso, eu vou ter animais. E não serão só gatos e cachorros, eu quero ter um tigre. Eu visitei um jardim zoológico e vi esse tigre e fiquei com pena, andando de um lado para o outro, sempre preso. Eu gostaria de ter esse tigre tão fofinho para ter em minha casa, não é? Para abraçar e brincar com ele. No Canadá tem muitos ursos. Alguns estão na selva, mas alguns estão presos. E não gostam de estar presos. Esse ursinho tão bonito, eu queria ter ele no meu quintal. E eu vou ter um elefante, que eu gosto de andar de elefante. E eu vou ter um elefante que eu posso andar de um lado para o outro. A Bíblia diz que todos os animais serão mansos. E nós podemos, até as crianças podem brincar com os animais. Disse: o lobo e o cordeiro viverão juntos. Eu estou ansioso para chegar a esse lugar. Deus está preparando para nós tantas coisas boas que Ele planejou para nós. Dizem que no tempo de presidente Nixon e o secretário de Estado Kissinger, eles visitaram Israel. E lá disseram que no zoológico de Israel tinha uma jaula com um lobo e um cordeiro para cumprir a profecia bíblica, que a Bíblia disse que um lobo e cordeiro viverão juntos. E presidente Nixon disse para Kissinger: vai lá para o jardim zoológico para ver como eles conseguiram isso. Porque quem sabe podemos aprender uma lição para fazer paz entre os árabes e os judeus. E Kissinger foi para o jardim zoológico e disse para o homem que estava cuidando, o chefe lá: é verdade que vocês têm uma jaula que tem lobo e cordeiro juntos na mesma jaula? Disse: é verdade. Mas como vocês conseguiram fazer isso? Ah, ele disse: muito fácil. Nós colocamos um cordeiro novo cada dia depois do lobo comer outro. Com Deus não será assim, não é? Com Deus vai haver paz. Não haverá mais violência nem dor. E Deus quer nos convidar para esse lugar tão bonito. A Bíblia disse: então ouvi grande voz vindo do trono, dizendo: eis o tabernáculo de Deus com os homens. Deus habitará com eles. Eles serão povos de Deus. E Deus mesmo estará com eles. E lhes enxugará dos olhos toda lágrima.
e a morte já não existirá. Já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. Uma lista de coisas que não vão existir mais no paraíso de Deus. Nós vamos ser o povo de Deus. Nós vamos viver com Ele e não vai haver mais lágrimas, nenhuma visita mais para o cemitério. Muitas pessoas aqui sabem o que estou falando. Muitas pessoas aqui sabem que falta alguém no seu lar, a morte cruel levou. Maior parte de nós sabemos o que visitar é visitar o túmulo de um querido, ir para o cemitério com tanta tristeza, porque a morte está ao nosso redor e ninguém pode escapar enquanto estamos neste velho mundo. E todos nós sabemos o que é. Quantas vezes tenho ido ao cemitério para um enterro funeral. Nunca esqueço uma família querida, muito amigo, jovem, dois filhos. E a mãe pegou câncer. Fui lá para o cemitério e antes de baixar o caixão, os dois filhinhos pequenos e o pai chegaram lá para colocar flores no caixão. Que tristeza. Foram para casa. Mamãe não voltou mais. Quanta tristeza neste velho mundo. Quantas lágrimas. Mas a Bíblia diz que Deus vai limpar dos nossos olhos toda lágrima. Já pensou? Esta vida é um vale de lágrimas. Nós nascemos chorando, derramamos lágrimas durante nossa vida, morremos chorando. Como seria essa vida se nunca tivesse lágrima? O que é uma lágrima? Depende a quem nós perguntamos. Se perguntar a várias pessoas o que é lágrima, terá várias respostas. Para o químico, a lágrima é uma solução de cloreto de sódio e outras substâncias. Meus amigos, isso não descreve as minhas lágrimas. Dizer que é solução de cloreto de sódio e água não fala das lágrimas que eu às vezes preciso derramar por causa das coisas que acontecem na vida. Para o filósofo, a lágrima é simplesmente um líquido para lubrificar os olhos, mas minhas lágrimas significam muito mais do que isso. Minhas lágrimas significam dores e pesares e tristezas. Se perguntar ao estoico o que é lágrima, ele disse que é um sinal da fraqueza. E pode perguntar para o epicúreo o que é lágrima, ele disse, não tem valor. Come, bebe, porque amanhã morrereis. Mas, meus amigos, lágrimas são feitas de mais do que água e cloreto de sódio. Lágrimas são feitas de corações quebrantados, de decepções, de dores, tristezas. E Deus vai limpar todas as lágrimas. O mundo está cheio de lágrimas. Num certo sentido, existem rios de lágrimas que estão correndo neste mundo. Eu fiz um cálculo. Se cada pessoa derramasse somente uma lágrima por semana, muitos de nós choramos mais do que isso. Mas vamos pegar uma média baixa. Se cada pessoa derramasse somente 52 lágrimas num ano, e isso seria para os 6 bilhões de pessoas neste mundo, 312 bilhões de lágrimas. Alguém calculou que em 100 anos teríamos lágrimas suficientes para formar um rio ao redor do mundo. Um rio de lágrimas. E Deus vai limpar todas essas lágrimas. Deus vai acabar com as lágrimas e nos dar a alegria. O João, na ilha de Patmos, olhou e teve uma visão do céu.
da cidade de Deus descendo aqui para a terra. Mais tarde, as profecias que vamos estudar vão mostrar exatamente como será. Ele disse: vi também a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia do céu, da parte de Deus, ataviado como noiva, adornada para o seu esposo. Apocalipse 21:2. Em breve, essa cidade estará pronta. Em breve, Deus vai dizer: o tempo chegou. Basta de sofrimento. Não precisamos ter mais o terrorismo, a morte, a doença. Em breve, Ele vai trazer a cidade santa. E nós todos temos a possibilidade de entrar nessa cidade. O que é importante é que você e eu sejamos entre as pessoas que entrarão. Hoje à noite, Deus está te chamando. Ele quer te convidar para fazer parte dessa cidade celestial. Ele quer te convidar para ir à cidade. Onde eu moro tem fazendas muito grandes. Um dia, uma pessoa que eu conheço levou um pastor para um morro muito alto. Ele disse para o pastor: está vendo toda essa terra que pode ver na direção ao norte? Disse: tudo pertence a mim. Olhe para o sul, tudo que você está vendo, tudo pertence a mim. Leste e oeste, tudo que você vê, tudo pertence a mim. O pastor apontou para cima e disse: quanta terra tem nessa direção? Esta é a minha pergunta hoje à noite. Você tem um lugar reservado? Jesus está te chamando. Eu gostaria que alguém, neste momento, fizesse uma prece no seu coração. Ninguém mais precisa ouvir, somente Deus. Ele pode ler até os seus pensamentos. Eu gostaria que alguém falasse agora: Deus, Pai meu, Deus, reserva um lugar para mim nessa cidade. Eu quero ter parte dessa promessa. Você gostaria de fazer esse pedido agora? Mais uma vez, voltamos com a pergunta: como estás tu com teu Deus? Se a morte viesse hoje te levar, estaria pronto? Estás pronto para entrar na cidade celestial? Bem está teu viver.
Deus. Pai, nós estamos com saudades do paraíso. Este velho corpo abatido precisa ser renovado. Tem pessoas ouvindo minha voz em muitos lugares, no Brasil, na Europa, em Portugal, que estão ficando idosos e gostariam de receber a juventude outra vez. Tem pessoas ouvindo a minha voz que estão enfrentando doenças terríveis. Há pessoas que estão com problemas para enfrentar e parece que os problemas não têm solução. Pessoas preocupadas. Há pessoas ouvindo minha voz hoje à noite que são tristes. O mundo está cheio de tristezas para eles. Pai, te agradecemos que um dia em breve todos esses problemas serão solucionados. Um dia em breve todos poderemos ir para o reino eterno. Pai, ajuda para que todos nós, hoje à noite, possamos dizer em nosso coração: Deus, reserve um lugar para mim. Enquanto ainda oramos, todos com os olhos fechados. É particular essa decisão entre ti e teu Deus. Alguém que gostaria de dizer: Deus, reserve um lugar para mim, eu quero ir para o lar eterno. Quer levantar a sua mão? Levanta a sua mão e Deus vai observar e registrar esta decisão. Pai nosso, te agradecemos a fé que temos que um dia em breve estaremos contigo. Ajuda para que todos nós possamos estar prontos e preparados para aquele dia e para aquele reino. Pedimos no doce e santo nome de Jesus Cristo, nosso Salvador. Amém. Thank you.